Fala, meu povo, muito boa tarde. A partir de agora está começando o melhor programa de vaqueiro do meu Brasil. Diretamente da sua, da nossa, da TV Cariri, rapaz. Daqui de Mauriti, Ceará, para todo o Brasil. Nessa tarde, nesse sabadão maravilhoso. É uma honra do vaqueiro estar aqui com vocês. Para você que está em casa, fica aqui o meu muito obrigado a cada um de vocês que dá oportunidade para que o vaqueiro chegue até você, para você que está nos assistindo, que está na churrascaria, está pegando aquele mexido, naquele horáriozinho do almoço, fica aqui o meu muito obrigado. Agradecer também, primeiramente, ao nosso Deus e agradecer também a todos os nossos apoiadores, né? Agradecer aqui a melhor cachaça do meu Brasil, tá aqui, ó, diretamente de Areias, na Paraíba. Alô, Nezinho da Triunfo, alô, Maria Júlia, Engenho Triunfo, a melhor do meu Brasil. E eu trouxe para mostrar para vocês hoje, né, as queridinhas do Brasil, a lançamento da cachaça Triunfo, a tamanho família. Lançamento, vocês pediram a garrafa grande e a Triunfo atendeu e lançou para vocês aqui, ó, a cachaça Triunfo tamanho família. Também tem as queridinhas, as nossas pequenininhas também. Agradecer também a galera das botas Amarok, a bota que calça os campeões do meu Brasil, que tá no pé do vaqueiro. Essa aqui é mais um dos lançamentos das botas Amarok, que tá nos pés dos melhores. Em nome da melhor, Sorvetes Mauriti, rapaz, que é da nossa cidade de Mauriti, é do Cariri, para todo o Brasil. Em nome do meu compadre, velho Fabiano, um abraço a todos vocês, seu João, a toda a sua família que faz parte da Sorvetes Mauriti. E hoje, daqui a pouquinho, a gente vai conversar com o homem, meu parceiro, Lindeberg e Autopeças, alinhamento, balanceamento, é o mais completo da cidade e da região. Daqui a pouquinho, vamos para cá conversar com eles hoje, recebendo Anderson Vaqueiro, rapaz, o grandão das vaquejadas. O homem é grande mesmo, eu perto do homem fico bem miudinho, rapaz. Anderson, mais uma vez, seja muito bem-vindo ao programa do Sou Vaqueiro Nordestino. Obrigado, nesse irmão. Sabadão, a toda a galera que está em casa, você que é prata da casa, que a gente lançou aqui o antes, e ele está voltando aqui com a nova roupagem, com a banda completa. Seja muito bem-vindo, Anderson, ao programa do Vaqueiro. Muito obrigado, Bismarck, é um prazer estar aqui de volta. Viu? Vamos fazer o que nós sabemos de melhor, né? Que é forró. Fazer forró. Aproveita aí, já deixa aí o telefone para contato, o Instagram da banda para galera que quer seguir o Vaqueiro nas redes sociais. E também já deixa lá no suamusica.com, se já tiver CD. Manda pro povo aí, antes. Anderson Vaqueiro Oficial no Instagram, viu? 99188797 é o contato do meu produtor, meu patrão, RD Produções, viu? Sucesso. Vamos botar a música boa? Bora. Chama na bola, Raquel. Vamos mostrar pra turma que sabe fazer do melhor, menino. Eita, menino, que o vaqueiro chegou. Vem que vem. Em nome da RD Produções e Bruno Souza, cachorrão. Eu tô na página, sou vaqueiro nordestino. E a TV Cariri. Uou, abraçando os paredões, menina vaqueira de faré. Eita, forrozão! Vem que vem! Eita, menina! Foi só um problemazinha técnico aqui, mas vamos começar de novo. De novo, de novo, de novo, de novo. São dos paredões, agora era certo. Agora era certo. Pra pagar o que eu quero trabalhar a semana inteira. Não nasci pra isso.
país. Chega de ser liso, eu quero ser empresário. Cadê o PIX? E que tu não depositou. Já passou de 3 meses e você não me pagou. Cadê o PIX? E tu não depositou. Já passou de 3 meses e você não me pagou. Cadê o PIX? E tu não depositou. Já passou de 3 meses e você. Olha o forró. E que tu não depositou. Só de 3 meses e você não me pagou. Abraçando os paredões. E vem que vem. E vem que vem. O nome da fera careca produções. É só de casa pro trabalho. A mulher só me cobrando. Quando chega a feira, essa ainda ando emprestando. Na segunda-feira chega a parte da liseira. Pagar o que eu quero, trabalhar a semana inteira. Não nasci pra isso, chega de ser liso, eu quero ser empresário rico. Não nasci pra isso, eu não nasci pra isso. Chega de ser liso, eu quero ser empresário. Cadê o PIX? E que tu não depositou. Já passou de 3 meses e você vai no forró. Cadê o PIX? E tu não depositou. Já passou de 3 meses e você não. Aonde tem mulher, tô dentro. Vou até o sorriso, meu menino.
furando, bota furando, vaqueiro tá chegando, tá enchendo e derramando. Bota furando, vaqueiro tá chegando, tá enchendo e derramando. Vai descendo, vai trabalhar na representação do estado do Ceará, é o Watson Vaqueiro. No forró a mulherada passa mal. Chegou foi um vaqueiro diferente dos igual. Chegou no forró a mulherada já grita. Chegou foi um vaqueiro começa a desmantelar. E quando chegou no forró a mulherada passa mal. Chegou foi um vaqueiro diferente dos igual. Chegou no forró a mulherada já grita. Chegou foi um vaqueiro começa a desmantelar. Eu disse bota furando. Chegando, tá enchendo e derramando. Bota furando, o vaqueiro tá chegando, tá enchendo e derramando. Eu disse, bota aqui, bota aqui, bota, bota, bota. E tá enchendo e derramando. Bota furando, o vaqueiro tá chegando, tá enchendo e derramando. Abração os paredões, menino. Olha meu parceiro, Bispo Cardoso. Foi o vaqueiro diferente dos igual. Chegou no forró, a mulherada já grita. Chegou, foi o vaqueiro começar. Eu disse, bota furando, o vaqueiro tá chegando, tá enchendo e derrama. Bota furando, o vaqueiro tá chegando, tá enchendo e derrama. Eu disse, bota, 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 bota. E tá enchendo e derramando. Bota furando, o vaqueiro tá chegando, tá enchendo e derramando. Show, vaqueiro! Ah! Meu parceiro Careca Produções! É o Raquel de Faré! Eita, menino! Show, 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 show! É João, papai, tem que respeitar. É o Anderson Vaqueiro, grandão das vaquejadas. Galera, vocês estão em casa aí, rapaz. Já deu pra sentir a lapada de forró diretamente lá do Barro Ceará, Barro, né? Ceará. Barro Ceará, rapaz. Um abração a toda a turma do Barro, né? Galera que mora no coração do vaqueiro. Antes, uma cidade a qual eu passei e eu fui muito bem acolhido, bem recebido pelo povo do Barro. Então vai aqui um abraço do vaqueiro. Que Jesus abençoe todos vocês do Barro. Manda um abração especial também a todos os amigos lá da Fazenda Mota. Meu amigo Marciano Vaqueiro. É só da Fazenda Mota. Fazenda Mota. Vai ter a grande cavalgada lá. É. No, em breve ele vai estar divulgando as atrações. Abração também meu parceiro Juninho do Acordeon. Tá ali. Juninho, bora Juninho. Juninho. E também em nome do Careca Produções. Galera, você que está em casa, você que está assistindo o nosso programa, você que quer trazer a sua banda, seu grupo para o nosso programa. Lembrando que aqui, pessoal, é totalmente sem fins lucrativos. Aqui ninguém paga nada. Aqui é onde o vaqueiro abre o espaço para vocês virem mostrar o seu trabalho. Lembrando que a TV Cariri é um leque grandioso, né? A gente abre o espaço, a banda vem para mostrar seu trabalho e levar cada vez mais a música boa antes, a cultura do vaqueiro, né? E a gente pede muito que Deus abençoe vocês, né? Pela disponibilidade de vir até aqui o programa da gente, participar com a gente. A gente sabe que não é fácil, porque tem despesa. Mas eu peço que Deus abençoe e retribua para vocês com shows, com felicidade e alegria aí na carreira de todos vocês, antes, viu? É. E só lembrando que logo à noite a gente vai estar lá na Hamburgueria Mauriti, viu? Rapaz, o vaqueiro vai estar lá junto com o Passarinho e DJ Alisson. Alô, Mauriti, avisa que o vaqueiro já está na área, viu? Vai ser pressão mundial, rapaz. E agora eu vou conversar aqui, muda a câmera, meu câmera. Vou conversar aqui com meu parceiro Lindeberg, Alinhamento, Balanceamento e Autopeças. Meu vaqueiro, seja muito bem-vindo ao nosso programa. Meu parceiro Lindeberg está vindo lá de Bonito de Santa Fé.
com essa empresa para mostrar para vocês um pouco das novidades que a Lindenberg Alinhamento, Balanceamento e Autopeças traz para os nossos clientes, para os nossos amigos. Fica à vontade, Lindenberg. Boa tarde, meu amigo vaqueiro. Boa tarde a todos que estão aqui presentes. Pessoal, como ele já falou, né, a nossa empresa fica com a sede centralizada na cidade de Bonito de Santa Fé, ali ao lado da ponte, na Prefeito José Ferreira Caju, no centro, né? Com sede em Bonito de Santa Fé. Estamos aqui, quero agradecer ao meu amigo Bismarck Cardoso pelo convite, estar fazendo parte aqui desse evento maravilhoso, junto aqui com meu amigo Anderson, Careca Produções, que está ali, profissional de qualidade. Vaqueiro, desde já quero agradecer o convite, né? Mandar um abraço para meu amigo Fabiano, da sorveteria Mauriti. Quero aqui mostrar para vocês um pouco dos nossos itens que a empresa Lindenberg Autopeças, Alinhamento, Balanceamento e Lava Jato disponibiliza para os amigos e clientes da cidade de Bonito, Santa Fé e região. Só lembrando, pessoal, que da cidade e região, seja do Mauriti ou a cidade de Circo Vizinho, fizer uma compra com a gente via WhatsApp, Instagram, viu os nossos stories, a nossa propaganda, a gente manda deixar aqui sem custo, em qualquer cidade da região, certo? Pessoal, vou mostrar aqui só um pouco do leque dos itens que a gente encontra na nossa loja, né? Seja ele da linha de lubrificante, é uma da maior da cidade de Bonito e região, a mais completa, certo? Uma diversidade de lubrificantes, não tem igual lá, gente. Preços acessíveis, temos óleos Mobil, Castrol, Selenia, Acedel, todos eles de linha de montagem de todos os fabricantes, certo? Também a gente tem aí toda a linha de acessórios. Você que está precisando de acessório para o seu carro, não perde tempo, entra lá nos nossos stories, né? Faz aí a sua cotação de preço com a gente, vem com o melhor, carlotas, pneus, escapamentos, a gente tem de tudo lá. Rapaz, homem, é pressão mundial. Galera, lembrando vocês que estão nos assistindo lá no Lindenberg, ele tem também o Lava Jato. Você que está precisando dar aquele talento no seu carro, tem o Lava Jato, tem a borracharia. É o mais completo da nossa cidade, da Paraíba e da região. Lembrando que você que está assistindo o programa, se você fizer alguma compra em pneus, em pneus e alguns acessórios, o frete é totalmente gratuito para vocês. Lindenberg, muito obrigado. Daqui a pouquinho a gente volta para trazer mais novidades para a galera que está em casa nos assistindo. Obrigado aqui. Chama na bota. Vamos para cá, Anderson. Anderson, sem mais conversa, vamos botar forró pro povo. Bora. Rapaz, daqui a pouco uma lapada de triunfo, né? Não. Nezinho, rapaz. Nezinho tá lá em paz. Meu Nezinho da Triunfo, um abraço. Viu? Vamos lá, vamos botar forró. Bora. Chama na bota. Vamos forró, menino. Bora, meu parceiro Maurício Brito. É mais ou menos assim, ó. Eu vou botar no tutano, eu vou botar no tutano. Sanfoneiro, puxa o fone. Povo tá dançando, eu vou botar no tutano, eu vou botar no tutano. Sanfoneiro, puxa o fone. Que o povo tá dançando, eu vou botar no tutano. Vou botar no tutano. Sanfoneiro, puxa o fone. Sanfoneiro, puxa o fone. Povo tá dançando, eu vou botando no tutano. Eu vou botando no tutano.
sabaneiro, puxa o fole, o povo tá. Eu vou botando aí no tutano, tutano, tutano. Sabaneiro, puxa o fole, o povo tá. Eu vou botando aí no tutano, eu vou botando aí no tutano. Sabaneiro, puxa o fole, e que o povo tá dançando. Ai, e forraçã, e forraçã. Se anda São Vaqueiro, seu menino. O de 42 é igual. Fala, meu parceiro! Tchau, tchau! A galera da Constronauta tá aí me assistindo, hein, meu parceiro! Vem mais sucesso, menino! Vem falar de amor com o vaqueiro, seu menino! Joga só o vaqueiro, seu menino! E não custa nada você me atender. Tô precisando falar com você. Já faz 2 horas que eu tô te ligando. Aqui na tela parece que tá chamando. Já mandei mensagem no meu celular. Pelo amor de Deus, aonde você tá? Me diz aí que eu vou correndo te encontrar. Pelo amor, se atrapalhei a sua vida. Precisando falar com você. E já faz 2 horas que eu tô te ligando. Aqui na tela parece que tá chamando. Para aí, meu caro sóis. Pelo amor de Deus, aonde você tá? Me diz aí que eu vou correndo te encontrar. Oh,
só. E já passou da fase de ser só um homem, tchau. E já passou da fase de não dar satisfação. Eu não aceito mais entrar só no seu quarto e não no coração. Vai ser aquela. Se não mudar, eu pago na mesma moeda. Se você for sair, eu vou sair também. Se você for beijar, eu vou beijar também. Vou pressão dois, vou não pressar ninguém. Se você for sair, eu vou sair também. Se você for beijar, eu vou beijar também. Vou pressão dois, vou não pressar ninguém. Esquema indefinido não me faz bem. Bora, meu parceiro, Careca Produções. Forrozão, menino. Vem mais sucesso. Teu cheiro ainda. É show, papai. Tem que respeitar antes. Vamos dar uma passeada aqui agora pelas redes sociais. Mandar um abração a todos os nossos amigos que estão nos assistindo aí em todo o meu Brasil. Então vamos lá, dando uma olhadinha aqui pelo canal do YouTube do Sou Vaqueiro Nordestino. Manda um abração especial, meu amigo Matheus Silva, rapaz. Mateuzinho Silva, vaqueiro rei bom de forró. Um salve pra galera da Segurança Privada do Barro. Um abraço a todos vocês. Rapaz, galera que faz aí a segurança dos eventos. Um abração, Mateuzinho Vaqueiro. Obrigado! Paraíba Produções. Luveríssimo, a vaqueira testada. Rapaz, show. Galera aí, Sandro Lima, Cris Nato, Bora Cristiano, um abraço. Manda... Iranildo Gravações. Ah, rapaz. Diferente, viu? Vou dar um abração também à turma boa da Adega do Gonzaga, lá em Bonito Santa Fé. Minha amiga Maria, meu amigo Ivonaldo, aonde você encontra as melhores bebidas do meu Brasil com o melhor preço da cidade e da região. Antes, é a adega mais completa. Você só acha lá em Bonito Santa Fé, você chega lá, você acha a maior variedade de uísques, de cachaça, de cerveja, de vinho, gelo, carvão, tudo. É a mais completa. Diferente, um abração a meu amigo Gonzaga, a sua esposa Maria e a todos que fazem a adega do Gonzaga. Obrigado! Abração também a patroa do nosso amigo Careca Produção. É. Rapaz, está assistindo a nossa amiga Tereza Jerônimo. Obrigado, Tereza. Abração também a Ana Fernandes, ao Alisson Paixão, né? Obrigado também ao Elisandro Paixão, também está assistindo aqui. Pessoal do grupo Aicalica, do meu bairro Ceará, viu? Rapaz, tem que respeitar. Diferente. Abração também meu parceiro Iranildo Gravações, está aí. Iranildo. Áudio, rapaz. Iranildo, rei caboclo, rei testado, está sempre junto do vaqueiro. Meu parceiro rei Iranildo. Um abração também a galera do Texas Bar, restaurante e churrascaria. Também está ligadinho com o vaqueiro. A televisão está ligada lá no Texas. A galera almoçando, pegando aquele mexido. Escutando o vaqueiro. Escutando o Anderson Vaqueiro. Manda um abraço, rapaz, também especial para minha esposa, minha filha que está em casa assistindo. Meu pai que veio comigo. Está aí também. Um abraço, minha. Meu amor, um cheiro, viu? Abração também a minha esposa que está em casa, a Bárbara, minha filhinha Zainha, né? As minhas paixões que ficaram lá em casa, a minha filhinha Zaya, curtindo o papai, né, Zaya? Daqui a pouquinho eu estou em casa para a gente brincar, viu? Abração também especial a toda a turma lá do Barro, rapaz, que está em peso assistindo a gente. Massa, viu? Gosta demais do vaqueiro. A galera do Barro está abraçando o vaqueiro demais. Mandar um abraço também para meu parceiro Lucas Pisadinha, o menino do piseiro. Rapaz, louco. Jamais esquecendo dele. Disse que ele ia estar aqui mais nós, te manda triunfo hoje, rapaz. Ele vai estar lá no Juazeiro hoje, tocando lá. Ah, vai estar no Juá, né? Abração também a toda a turma lá do Ipalmirim, meu amigo Alcileno, meu amigo velho Flamorion também, meu padre Marion Vaqueiro, toda a turma boa do Ipalmirim, Ceará, cidade a qual eu amo de verdade, muito bem acolhido também no Ipalmirim. Antes, vamos botar mais música bobo? Bora. Então chama na boca, vaqueiro. Show. Chama. Manda, meu Bruninho. Eita, menino. Fala de amor com Raquel. Eu rezo pra você achar o amor da sua vida, alguém que seja tudo aquilo que você queria, que ele seja um homem foda, te faça feliz, já que eu não fui a pessoa que você sempre quis.
Eu te amo, mas eu sei que a gente não dá certo. Quero ver teu sorriso mesmo não estando perto. Sabe, embora também é prova de amor. A nossa história fica, mas a gente acabou. E lá pra Torre Eiffel de você sonhou noivar. E faça amor contigo no banco de trás de um carro. Te leve pra jantar naquele restaurante caro. Mas deixa eu te dar um aviso. E vai sabendo que sou todo dia se vem melhor comigo. E deixa eu te dar um aviso. E vai sabendo que isso tudo ia ser bem melhor. Ia ser bem melhor comigo, seu menino. E vem que vem a galera do Cabana Preto Caribe, menino. Eu te amo, mas eu sei que a gente não dá certo. Quero ver teu sorriso mesmo não pisando pé. Nossa história fica, mas a gente acabou. Tomara que ele te leve pra viajar. E lá pra Torre Eiffel e você sonhou noivar. E faça amor contigo no banco de trás de um carro. E leve pra jantar naquele restaurante caro. E vai sabendo que isso tudo ia ser bem melhor comigo. E deixa eu te dar um aviso. E vai sabendo que isso tudo ia ser bem melhor comigo. Eita, menino, tem que respeitar. Anderson, a gente vai um brevezinho intervalo aqui. Aqui nem coisa de Bacurim. É vapt-vup enquanto vai, nós tomamos uma lapada de triunfo, né? É, cedo. Segura aí, meu povo. Vai trocar seus óculos? Pois traga a sua receita nas Óticas Diniz, que cobrimos qualquer orçamento. Essa é a hora de você trocar seus óculos, garantindo o menor preço da região. A concorrência até tentou imitar, mas preço baixo de verdade é só nas Óticas Diniz. Pode pesquisar, que a ordem é cobrir qualquer orçamento. Oportunidade assim, só nas Óticas Diniz, a melhor do Cariri. Vai trocar seus óculos? Pois traga a sua receita nas Óticas Diniz, que cobrimos qualquer orçamento. Essa é a hora de você trocar seus óculos, garantindo o menor preço da região. A concorrência até tentou imitar, mas preço baixo de verdade é só nas Óticas Diniz. Pode pesquisar, que a ordem é cobrir qualquer orçamento. Oportunidade assim, só nas Óticas Diniz, a melhor do Cariri. Uma jovem, um ring light e uma conexão que para bem na hora da coreografia. Tá cansado de ver esse filme? Bota fibra, vem pra Brisanet, é mais que rápida, é voada! É isso aí, pessoal. Já estamos de volta e hoje recebendo a fera, meu parceiro,
Autopeças. Pois bem, Bismarck, como você já falou, né? É o número um de Bonito e região. Bismarck, dessa vez agora eu vou falar aqui da nossa linha de pneus, certo? Show. A grande variedade de pneus lá é... O mix é, maior, é grande, certo? Seja ele de linha de passeio, a linha de carga, né? A gente tem a pronta entrega na nossa loja. Você que está precisando aí montar pneu do seu caminhão, do seu carro de passeio, a gente tem a pronta entrega lá. Lembrando também que a gente tem pneus de máquina, certo, pessoal? Você que tem máquinas agrícolas, quer fazer uma cotação de preço aí com a gente, Lindenberg, como ele falou, o número um de Bonito e região, a gente tem a pronta entrega lá, né? Esses pneus aqui, pessoal, que eu trouxe, né, como o mix é grande, a gente trouxe poucas unidades aqui, porque o volume é muito grande. Dessa linha aqui, pneu da Dunlop, certo? É um pneu original, pneu nacional, fabricado no Brasil. É o nosso carro-chefe lá, é essa linha de pneus, né? Tanto pneu de passeio como pneuzinho de carga, que esses aqui é para esses carros de carroceria, né? Precisando de pneuzinhos com qualidade, preço, melhor preço e benefício, procura Lindenberg. Está aí nosso Instagram, Lindenberg Autopeças, Lindenberg Alinhamento, nosso telefone para contato, 83-999-375171. Entre em contato com a gente aí e vem para o melhor de Bonita região. Rapaz, tem que respeitar. Lá no meu parceiro Lindenberg, você encontra também a maior variedade de lubrificantes. A troca de óleo mais barata do nosso Alto Sertão Paraibano é lá no Lindenberg Autopeças. Além de você fazer a sua troca de óleo, toma aquele cafezinho, ainda lava seu carro e no final ainda tem aquele desconto, o famoso chorinho, né, não, Lindenberg? Com certeza, Vaqueiro. Chegou lá, não tem jeito, a gente dá aquele desconto. É o melhor preço de Bonito e região, né, na região da gente. Lembrando que a gente aí é pioneiro, né, na linha de lubrificantes. Não tem preço imbatível, né? A gente trabalha com óleos lubrificantes para caminhões também. A gente já dá mão de obra já inclusa, não paga nada. A gente faz todas as trocas de óleos, não paga nada, pessoal. Não paga nada. Paga só o produto, preçozinho que cabe no seu bolso. Então é isso aí. Está precisando de peças, lubrificantes, escapamentos, pneus, lavagem, alinhamento, balanceamento. Procura Lindenberg, alinhamento e balanceamento na cidade de Bonito Santa Fé. E a gente está ali para lhe atender com amor e carinho. É isso aí. É show! Meu parceiro, muito obrigado mais uma vez pela disponibilidade, ter vindo aqui participar do nosso programa e mostrar o mix de produtos que encontra no melhor Lindenberg Autopeças. Obrigado, Lindenberg. Vamos para cá. Vamos conversar agora com o Anderson Vaqueiro. Antes, conversar não. Vamos botar música pro povo? Botar então, música. Homem. Chama na bota, meu vaqueiro. Arrocha minha banda. Eita, forrozão, menino. E tu tá me querendo, dá pra ver no seu olhar. Eu já tô percebendo. Minha boca na sua na minha, então vem. Minha boca na sua na minha, então vem. Não precisa negar. E tu tá me querendo, dá pra ver no seu olhar. Eu já tô percebendo. Minha boca na sua na minha, então vem. Minha boca na sua na minha, então vem. Se tu tá me querendo, então vem cá. Vamos fazer amor, fazer como sua. Se tu tá me querendo, então vem cá. A cama pega fogo e vamos te amegar. Se tu tá me querendo, então vem cá. Vamos fazer amor, fazer como sua. Se tu tá me querendo, então vem cá. A cama pega fogo e vamos te amegar. Vou abraçando os paletões, é um vagão diferente. Bora, meu parceiro, Nelson da Triunfo. O diferente. Vamos chamegar.
seu menino. Vamos lá, o cenário diferente. Eita, forrozão. Vem mais sucesso, vem mais sucesso. Show, menino. Poque, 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 poque. Bora, Thaís. Eu fico aqui imaginando tudo que a gente pode fazer. Tô sentando e rebolando, mas a noite de prazer. A gente mora pertinho, tem o mesmo DDD. Então vem pra cá, novinha, que naturalmente vai acontecer. Bota a mãozinha na parede, beijo forte. Pede minha maldade, toma forte. E bota a mãozinha na parede, que eu te deixo forte. Pede com maldade, toma forte. Tô sentando e rebolando, mas a noite de prazer. A gente mora pertinho, tem o mesmo DDD. Então vem pra cá, novinha, que natural é. Bota a mãozinha na parede, que eu te deixo forte. Pede com maldade, toma forte. E bota a mãozinha na parede, que eu te deixo forte. Pede com maldade, toma forte. Vem mais sucesso. Eita, menino. O sonho não te vi, mas o quebrou minha barra. Viajei no teu shortinho e a cara de uma roda se aproximou de mim, como quem não quer nada. Eu só falei assim, e na versão da zona, que eu só quero fuder. Só falei assim, e não vai se apaixonar, que eu só quero fuder. Sarra, sarra aqui no baile, que amanhã é tchau, baby. Pede que eu vou te dar, mas não vai se envolver. Vai ser bota, bota sem lovezinho. E não vai se apaixonar, que eu só quero fuder. Sarra, sarra aqui no baile, que amanhã é tchau, baby. Pede que eu vou te dar, mas não vai se envolver. Vai ser bota, bota, vai ser bota, bota sem lovezinho, seu menino. Ai!
papai, tem que respeitar. Vamos pra cá, rapaz, é o Anderson Vaqueiro. Anderson, vamos dar uma passeadazinha aqui pelas redes sociais, rapaz. Manda um abração a todos os amigos que nos assistem aqui diretamente pela página do Facebook da TV Cariri. Abração, meu amigo Cícero Ferreira. Obrigado, Cícero. Abração também, meu amigo Marcos, lá de Hortolândia, lá em São Paulo. Obrigado! Galera de São Paulo. A nossa amiga também, Railene Carvalho, também. Abração também, amigo Natanael Cartacho, Lucena Cartacho, tá assistindo também. Muito obrigado. A minha amiga Aurinete Pereira, lá de Boa Viagem, Ceará. Obrigado. Um abração também aqui, ó. O Natanael Lucena Cartacho tá pedindo um abraço para o nosso amigo Levi Faustino, né? Abração também ao João Carcará, obrigado, lá em Monsenhor Tabosa. Abração também a galera lá em São Joaquim, lá em São Joaquim, lá em Santa Catarina, meu amigo Marcondes Damásio, que é lá de São Miguel, em Mauriti. Rapaz, Santa Catarina é uma cidade que tá abraçando muito os nordestinos, a galera daqui da nossa cidade, de Bonito Santa Fé, de Mauriti, Ceará, Monte Orebe, Conceição e muitas cidades do Nordeste. Uma cidade de Santa Catarina, meu vaqueiro Anderson, é uma cidade que diferente, lá o polo lá em Santa Catarina é o polo nacional da maçã, né? Para quem não conhece, é uma cidade turística que está abrindo as portas para muitos nordestinos e ganhar o pão de cada dia e realizar seu sonho de comprar uma moto, um carrinho, construir sua casa, né? Então fica aqui um abraço a todos os nossos amigos lá de Santa Catarina. Um abraço, meu amigo Ronaldo Padilha, ao Jevinho, ao meu irmão Lamar Cardoso, também que está lá, sua esposa Ivone. E um abraço a todos vocês de Santa Catarina, rapaz. Manda um abraço especial aqui para meu parceiro Maurício Brito, lá da Aurora. Está completando aniversário hoje, tomando um, escutando o vaqueiro, viu? Rapaz, fã número um do vaqueiro, viu? Ei, manda um abração também a toda a turma que está, sabe aonde, curtindo você, lá em Ipalmirim, no Ceará. É diferente. Alô, meu Ipalmirim. Vamos levar o vaqueiro para aí, viu? A turma está lá no bar do Raposão, curtindo o aniversário do nosso amigo Van e aproveitando, curtindo o show do Anderson Vaqueiro. Então vou mandar um abração aqui ao Alcileno, ao meu amigo Reginaldo, ao Nezão, ao Jorge Mecânico, ao Zezo, ao Tonhão do Bar do Raposão. Um abraço a todos vocês. Pra vocês, curtindo o forrozão, rapaz. Cabana Petiscaria é o melhor lugar. Lá não tem o show do Vaqueiro quase todo final de semana. Lá meu parceiro Lucas Pisadinha, nós bota gerando, rapaz. Diferente. Só tem que ir lá no cabana lá, careca. Vamos alinhar aí pro Vaqueiro lá. Vamos comer uma galinha cozinhada lá naquele modelo. Falando nisso, eu tenho até que ir lá no barro logo, logo. A gente tem que fazer uma participação no programa do meu amigo, lá na rádio, na Boa Esperança FM. Lá com meu amigo... Ô, rapaz, passou pelo sentido agora o nome dele. Meu amigo que convidou o Vaqueiro para ir lá participar do programa. E logo, logo eu vou estar chegando aí para contar um pouco da história do Vaqueiro. A gente fazer umas duas, três modinhas aqui para a galera daquele de casa. Jeito. Eu também sou compositor, escrevo algumas músicas. E eu tenho até uma boa para lançar, depois eu vou lhe mostrar. A rocha. Para botar no repertório do Anderson. Santos, vamos botar uma música boa? Bora. Chama na Manda um abraço para meu patrão, R da Produções, está aí marcando presença. Vaqueiro. Agora é meu patrão, viu, Luquinha? Eu, em nome do Nezinho da Triunfo e da nossa amiga Maria Júlia, em Gil Triunfo, eu vou presentear você com a melhor cachaça do meu Brasil. Meu câmera, tem como tu dar só uma encostadinha aqui para nós mostrar? Só o chama. Essa daqui é a cachaça do Vaqueiro, a melhor do meu Brasil. Essa daqui é a Umburana, né? A cachaça Triunfo Umburana. Essa é show de verdade, que vem lá de Areias, na Paraíba. Em nome da fera, do melhor, Nezinho da Triunfo. E a sua? É diferente, olha. O presente. Essa... Até a pau, Raquel! Eita, vamos de música boa! Chama show, boa. Menino! Eita, porrazão! Vem mais sucesso! Meu parceiro Lindenberg e Alhamento! É diferente! E na cadeira, né? Eu só quero o meu bem pra ser feliz e mais ninguém. E quando eu fico só e sem o meu xodó, eu sou sem ela não vem. Eu fico perturbado, eu sou apaixonado quando do meu lado não tem ela. O que adianta hoje dia vai ser farra todo dia se minha felicidade é ela. Ela é meu amor, me conquistou, me dominou de vez. Apaixonado eu tô e querendo fazer de novo tudo que a gente já fez outra vez. Eu sou um homem de uma mulher só.
Afinal, você tem que ser feliz em mesa da. Eu sou um homem de uma mulher só. E eu só quero ser feliz com a mesa da. Eu sou, sou um homem de uma mulher só. Eu só quero ser feliz com a mesa da. Eu sou um homem de uma mulher só. E eu só quero ser feliz. Fico só e sem o meu xodó. Eu sou sem ela não é. Eu fico perturbado, baby, choro apaixonado. Quando do meu lado não tem ela. No carinho todo dia vai ser farra todo dia. Se minha felicidade é ela. Ela é meu amor. Me convenceu, me dominou de vez. Apaixonado eu tô. E querendo fazer de novo tudo que a gente outra vez. Eu sou um homem de uma mulher só. TV Cariri. Eu sou um homem de uma mulher só. E eu só quero ser feliz com meu xodó. Eu sou um homem de uma mulher só. E não consigo ser feliz. Eu não sei ser. Sou um homem de uma mulher só. E eu só quero ser feliz com meu xodó. Sou vaqueiro nordestino. Para meu parceiro Luiz Marcadoso. A galera da construção tá aí pra ter a presença do vaqueiro. Vem, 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 vem. Pode falar, vai falando aí. E quando o povo fala, ela vem atrás de mim. Fica de boa, maltrata o coração. Ela roda o mundo inteiro e vem parar no meu colchão. Ah, respeita a pressão. Ah, respeita a pressão. O povo tá sabendo quem eu fico, essa novinha. Foi banho de língua, foi banho de língua. Ela tá viciada, me ligando todo dia. Apaixonadinha, foi banho de língua. Eita, força! Apaixonadinha, foi banho de língua. Ela tá viciada, me ligando todo dia. Apaixonadinha, foi banho de língua. Abraçando os paredões, eu bacana de pé. Pode falar, vai falando aí. E quando o povo fala, ela vem atrás de mim. Fica de boa, maltrata o coração. Ela roda o mundo inteiro e vem parar no meu colchão. Ah, respeita a pressão. Ah, respeita a pressão. O povo tá sabendo o que é que eu fiz com essa novinha. Foi banho de língua. Ela tá viciada, me ligando todo dia. Apaixonadinha, o banho de língua. Ela tá viciada, me ligando todo dia. Apaixonadinha, o banho de língua. Apaixonadinha, o banho de língua. E meu bandeiro, manda um especial pro meu parceiro Banca Sol. Sonorização profissional. Não é altura, é qualidade. Você já sabe qual é. Ai, sai do docinho e machiste, meu Juninho. Tá na hora de meter o pé pra minha casa. E não é pra ir tomar café. Você já sabe qual é. É só isso que tá marginal. Passa o shopping da
cheiro já quer pra relaxar, me deixa louca. Tem café, mas prefiro já quer pra relaxar, me deixa louca. Eu gosto quando você fica louca, fica assanhada, fica toda suca, faz cara de safada e vem tirando a roupa. Passa da terapia do vaqueiro e fica louca. E por mim pode continuar, e por mim não tem por que parar. Se tem o que fazer, então faça, que ela gosta da terapia de graça. Eu não sei quem inventou a vodka, mas que invenção de outro patamar. Ela gosta da terapia do vaqueiro todo dia, ela gosta de balançar. Eita força, ela gosta de balançar. Você já sabe qual é. Olha o sonho. É o programa do Sou Vaqueiro Nordestinantes. A gente vai chegando no nosso horário, né? Eu acho que ainda dá pra gente fazer a saideira, a última. Tá. Então, desde já, eu gostaria de agradecer primeiramente ao nosso Deus, ao nosso Criador, que nos deu a oportunidade de estar aqui hoje. Agradecer também a toda a família que faz parte da TV Cariri, né? Por abrir um espaço para a gente estar aqui hoje, levando a cultura do vaqueiro, a nossa música nordestina e mostrando as pratas da casa da nossa região, que a gente tem muita coisa boa para mostrar para o mundo. E uma delas está aqui hoje, que é o Anderson Vaqueiro, o grandão das vaquejadas e toda a sua banda. Então, Anderson, vamos apresentar a galera que faz parte da sua banda para a galera que está em casa? Na hora. Então apresenta aí pro povo. No acordeão. Eita, rapaz, arruma aí. Viu, tio Sanfoneiro, o mais novo integrante da banda, viu? Rapaz, seja bem-vindo, né, a banda. Diretamente da Paraíba. Paraíba, que história? Triunfo, rapaz. Oh, lá na cidade lá do meu amigo Elvis. Elvis da farmácia. Um abraço, Elvis. Lá, Triunfo, chama. Meu parceiro Alifran, que não pôde vir também, porque, como, entendeu? Tem muito gasto. Aí ele ficou em casa também. Meu parceiro Bruno Bess. Bruno Bess. Na outra vez ele tava no baixo também, voltou no baixo de novo. É um dos maestros da banda também. É o cabeça. É o cabeça. E na batera? Na batera, meu parceiro Juninho. Juninho batera. E na outra vez vem no Zabumba. Vem no Zabumba. É, diferente. Como é pressão. Antes, então... E tá faltando um. Sim, um, rapaz. Um meu homem. Patrão. É. O cara que tem a senha. Agora aí tem a o senha. O cara que tem moral. É. RDA Produções. Ô, oh, rapaz. Obrigado, meu fera, irmão. Viu? Deus abençoe. Até a senha, até a senha. Chega pra cá, pra o povo ver, rapaz. Chega. Né? Antes, então vamos fazer a última, a saideira. A saideira. Então chama na bota. Vamos cuidar, amigo. Menino. Agradecer diferente. Também meu parceiro Lindeberg também, que esteve aqui com a gente. Meu parceiro Lindeberg. Obrigado, diferente, Lindeberg, viu? A toda a sua empresa, viu? Obrigadão de coração. E vamos fazer a última, meu vaqueiro. Meu parceiro chama Lindeberg vai mais ou menos assim, ó. Chama, minha banda, vai. Caraca, Produções! Bora, meu parceiro, Marcelão do Mal! Pode parar! Eu fico aqui imaginando tudo que a gente pode fazer. Tô sentado e rebolando, mas uma noite de prazer. A gente mora pertinho, tem o mesmo DDD. Então vem pra cá, novinha, que naturalmente. Bota a mãozinha na parede que eu te vejo. Pede no Nordeste, toma foto. E bota a mãozinha na parede que eu te deixo forte. Pede com maldade, toma foto e pó. Que eu te deixo forte. Pede com a maldade que eu te dou. E na parede que eu te deixo forte. Pede com a maldade, toma porca.
aqui, pô. Tu sentado e rebolando, mas a noite de prazer. A gente mora pertinho, tem o mesmo DDD. Então vem pra cá, novinha, que naturalmente. Bota a mãozinha na parede. Quem é, quem é? Meu parceiro, ninguém vergonha mesmo. Careca, bota a mãozinha na parede que eu te deixo forte. Pede com maldade, toma forte. Eita, pra você. Obrigado, Brasil! Obrigado, Vaqueirama! Que Deus abençoe a todos vocês! Show, show, show! E até a próxima! Se Deus quiser! Tchau, tchau, Brasil! Tchau. Abraçado! E que eu te deixo fora da parede! Ai! Fora da parede! Tchau! Vem no Pocky Pop!